Diga e depois eu vou ter um. Beleza, gente, olha, eu vou agora, quero. Eu fui ameaçado de morte por um cabra. Ameaçado só no pensamento dele, sabe? Eu acho que ele pensou isso. Tá vendo esse remédio aqui? Ele não tá vendo que eu tô com ele na mão ainda, não. Tá vendo, ó? Isso é minha relíquia. Da época da casa de vó. Tem quantos anos que você trabalha? Morre mesmo com o dedo morrer, rapaz. Que história tá presente? É verdadeira, agora. Aí, tá vendo? Desejo ele morrer somente. Isso é conversa. Quem? Por causa do arremedo. Não, bicho, é brincadeira tu, né? Ele disse que... Você tá vendo que tu com a... Eu pensei que você ia morrer, agora eu pego o arremedo. Quem foi pagando fazer os exames, já era. Não quero mulher de ninguém, não quero filho de ninguém, eu quero o arremedo dele. Aí, olha só ele. Acabou a vida. Isso aqui tá com muito tempo, né? Esse arremedo aqui já tem mais, pegando uns 10 anos, né? Mais ou menos, né? Tem mais. Mais de 10, ó. Tem mais. Tem mais 10, né? 10 anos tem eu. Esse arremedo aqui... 10 anos tem eu que coisa do governo. Foi oferecido dinheiro que ele não merecia. Então, eu penso que não merecia nesse arremedo aqui. Ele, quando viu esse arremedo aqui, diz: rapaz, tu não faz caçador não, porra. Pra que tu quer um arremedo desse? E tu não sabe nem chamar lambuque nem eu, porra. Tu vai, tu quer um arremedo desse. Aí botou pegado meu, diz: não dá esse arremedo? É coleção, com os outros meus, né? Aí eu digo, não, eu digo, não, meu remédio eu não dou, não. Aí disse: ah, filha, peste, tu um dia morre. Ele disse: um dia tu morre. Aí eu disse: não, antes que eu morra, eu vou dar esse remédio aí. E morrer não passar nem perto do céu. Aí apareceu esse garganta. Eu não tinha, eu disse a ele, eu não tinha ideia de dar, não. Apareceu esse garganta. E eu me adaptei muito a ele. Aí foi aonde eu pensei: pronto, agora eu vou presenteá-lo. Ele não... Cara, tem o coração bom, uma felicidade, rapaz. Não, é mentira. Que agora é dele. Não precisa você desejar eu morrer, não. Viu? Não, deseja uma coisa, filho. É o remédio meu, né? É, sim. Morre mais não, cabrão. Morre. Você pode saltar de cima de prédio, de cima de... Do que você passar quiser. Debaixo de ponte. É, pode passar de ponte. Que o remédio já ganhou, né? Vai passar debaixo das pontes que você quiser. Agora vê se você está pressionando ainda. Confere. Mas se ele quiser morrer, pode morrer com o remédio. Se ele não desgraçou, e tem outra coisa. Agora eu estou com o remédio. Se você quiser morrer, eu não posso empatar mais, não, filho. Ainda vou ter o som daí pra ver. Ah, o mesmo apito. Tem escambo, bicho, ainda. Eu mesmo grito desse outro aí, pô. É. Pronto, cara, agora eu sou... Eita, é porque, rapaz, Você já pode morrer agora. Eu também já tô já indo pro céu, logo. Gente, amigos internautas, se vocês gostaram, estiverem gostando do vídeo, olha, aperte-o no pitoco. Muito bem. Espalha a notícia para todo mundo. Muito bem. Agora aperta, espalha, bota o dedo no pitoco mesmo. É, espalhe mesmo. Tem cultura, né, aqui, né? É porque depois tem... Como é que é o nome do rapaz lá que vocês... do Ceará? Não. Você que vai mandar um abraço para a sua galera lá. É longe. Então, se ele conhecer... acho que ele conhece, porque... ele deve conhecer um grande cidadão lá no Juazeiro do Norte, na Casa do Tempero, Assis. Eu estou mandando, eu quero mandar um abraço para ele, um dia que ele se chegar a ver esse vídeo. Então, o rapaz pode informar para ele lá. Então, o Neguinho também, um grande amigo também, vende muito apito a ele também lá. E a sobrinha de Assis... Fala seu nome. É, a sobrinha de Assis, filha do saudoso Aldeir, um grande amigo também que se foi, mas que esteve no canto aqui no endereço, que era gente boa demais. Que eu sou... Assis já me conhece. Assis, quando vê essa cara bonita em mim, sabe? Esse é o Chau. Ele vai saber que é o Chau que estava falando. E... beleza, não, tem. Isso. Bonito demais. Não, não conta, não. Nós, calma. Nós, é uma família de gente bonita. É. Se quiser vir conhecer a terra, né? Se você ver uma família bonita, não, passar um comboio de furão, quando todo mundo matar, você sabia que é o furão no meio. É. Falou, menino, é isso aí, meu irmão. De onde nós estamos? Para casa do meu pai. Aqui. E tem mais ou menos 50 metros. Aqui nessa grota aqui em cima. Mais ou menos 50 metros. Tem menos ainda. É, ou menos um pouco. Quase 50 metros. 50 metros. Onde meu pai morava e fazia esses arremedador, que é como era chamado na época do meu pai. É que hoje é chamado de pio, arremedo. Mas o começo era arremedador. O meu pai cansou de acordar 3:30 da manhã, 4 horas, acendia uma lamparina, um candeeiro, que era naquela época, botava em cima de uma banca,
ia fazer, eu acordava e via ele fazendo lá, viu? Eu ia sentar junto com ele, na bancona grande, ele fazendo os apitos. Pedro Marcos. Muito bacana. Os primeiros. Muito lindo. Isso é uma saudade grande. Tá? Pedro Marcos, meu tio. Falando nisso aí, gente, eu vou relembrar também quando nós moramos lá no Cafundó de cima. Sim. Que é mais. Aqui nós estamos num canto alto, viu, gente? E é mais em cima. Eu dormia em uma redinha. Eu fiquei lembro como hoje. O pai estava. Era esse dia, o pai estava comentando. Aí ele disse: ô Luciano, tu te lembra quando nós trabalhamos no Cafundó que eu ferrava madeira? E eu dormia numa redinha perto de uma janelinha que tinha lá na casinha de taipa. E eu me. Quando eu tava dormindo, com o pedaço que eu escutava. Lá longe, o serrote, aquele serrote. Né, pai? Rec, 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 ele serrando, sabe? Ah, o serrote. Eu me acordava, e ele serrando, sabe? Mas mudando de serrote, mudando de serrote. Aí, olha, encontramos ela aqui, ó. Esse tava aqui, ó. Isso aqui deve ter sido do meu irmão, sobrinho do Loriano. Do velho meu sogro. Velho Loriano. Eita, meu tio, Loriano. Mas primeiro. Loriano. É não, gente, agora que eu tô lembrando. Sabe onde eu trouxe esse serrote? Ué, que beleza. Ué. Esse serrote. Ixi, encerrou muita gente. Deixa eu só falar, deixa eu só mostrar. Esse aí, serrote. Ele tá aqui, lembrando aí de onde veio. Vamos ver se ele lembra. Tem uma história meio grande. Isso é do velho, do pai de Deus. Deixa ele falar, padre. É, vai vir desse tempo lá mesmo. Isso era do pai do meu sogro. O velho Amâncio. Era. Olha aí a história. Ele guardava esse serrote, compadre, olha aí. Ele me pediu uma coisa antes de partir. Ele disse, eu tenho um ferramenta aí, se você puder guardar minha ferramenta, você guarde. Eu fico até meio assim para falar, mas é verdade. Aí eu peguei as coisas que ele deixou, depois que ele. Depois eu vou contar a história desse apito aqui, que esse apito aqui. Pode contar. Pertenceu a ele, esse apito aqui. Então conta a história junto agora, aproveita aí. Aí esse serrote, eu, quando ele faleceu, eu fui lá, peguei esse serrote, guardei em casa. Antes, mais ou menos 5 anos antes dele falecer. Ele chegou lá, segura aí, por favor. Ele chegou na minha casa com essa remedinha aqui na mão. Isso. Só que esse apito aqui eu fiz pra ele. Ele era novo ainda, eu não era nem, não sonhava nem em namorar com a filha dele ainda. Aí depois namorei, casei. Aí, mulher, bicho, com é cego mesmo. Comprasse um soco com arremedo, bicho. Foi, comprei. Comprasse um soco com arremedo. Sabe, eu comprei o pobre. Aí, rapaz, ele disse. Na época ele não era um pai, não. Ele disse, ó, tem um remedinho lá pra me dar, pra eu remedar uma namorzinha aí. Eu disse, tem lá um daquilo lá, mas tem um meio que eu não sou muito chegado a ele, não. Ele que me fez dizer o que é um caçador, foi o velhinho. Aí no meio desses 4 apitos aqui, eu mandei ele escolher um. Desses 4, não, desses 3, que esse aqui é mais novo. Aí ele pegou assim, remedou isso aqui. Aí pegou esse aqui. Aí sagador, aí ele disse, deixa eu ver o outro. Pegou esse aqui. Aí ele disse, ai, tá a boca aí. Ele é melhor que aquele mesmo. É melhor que esse. Aí. Escuta a história pra tu ver como é. Ele disse. Calma. Meu remédio é esse aqui. Ó, você vê. Você. Posso ficar com essa pipa? Eu disse, pode. Pode ficar, olha, mas me arrebedeceu. Aí ele foi, levou esse apito, vê que ele tem um furinho aqui, ó. Esse furinho aqui, do lado da... Se pega aí, Júlio. Pegou? Então, esse furinho aqui foi ele que fez com ferrinho. Colocou um cordão nele e sempre era dentro do bisaco esse apito. Amarrado aqui, amarrado no bisaco aqui dentro, por dentro do bisaco, com uma sacolinha prática ainda. Porque ele tinha um filme dessa remédio. Aí quando foi um dia. Depois eu fui muito tempo, eu casei com a filha dele. Aí ele é o padrinho do meu filho. Aí um dia eu cheguei em casa, aí vim ele com um sapito na mão. A mão fechada. Cai mais no carro? É, meio trambecando. Aí ele disse, ô Genusa, o pai só tá aí. Tá, pai? Você vai ter alguma coisa com ele? Quero devolver uma coisa para ele. Aí quando chegou, ele disse, olha meu pai, você lembra dessa remédio? Eu disse, mas pai, você tem essa remédio ainda? Ele disse, tem pai, mas agora vai botar para a mão do velho dono dele. Aí eu disse, mas tem dó tristeza, rapaz. Eu disse, mas pai, você não vai caçar mais não? Ele disse, as pernas não ajudam mais, pai, não posso arremedar mais nada.
A remédio ainda dá remédio, mas... As pernas não dá. As pernas não dá. Aí eu disse, rapaz, já que você quer me tragar o apito, eu vou ficar com ele. Aí ele disse, pode ficar, o apito é seu. E agora, nunca cacei, no tempo que eu caço, na cidade que eu estou, ele falou, nunca peguei um remédio para caçar com esse aqui. Ele disse, ele é um apito. Ele me explicou, aí eu fui prestando atenção que era um caçador. Que eu pensava, eu considerado o bicho... Que era mais rico que os outros. Eu considerado o bicho do mato. O cara que sai de casa 4 horas da manhã, chegou 8 da noite em casa, né? Ele disse, eu sou um caçador, eu sou um bicho mesmo. Eu sou o bicho do mato que o povo fala. Aí eu fui ver o que era um caçador. Desde esse dia que eu conversei com ele sobre essa apita aqui. Ele disse, olha, compadre, essa apita aqui é uma apita, um tempo frio. Aí aquele adoça a bola para a metade que está na boca. Ela vinha. Aí, cada remédio que você dá no tempo frio, aí aquela preenche por dentro a bola. E fica tão bom essa apita, que é idêntico a nambu. E se for o tempo esquentar um pouco, quando o tempo esquentar aqui, a bola quiser correr um pouco, dê um cuspidinho na bola dele. Cuspa na bola. Cuspa na bola dele, cai você vai ver. Aí é aquele dito bonito essa pita. Experiência, né? Cara, essa agora é um jogo que é um caçador, né? Esse é um caçador. Foi onde eu fui ver que era um caçador. Aí ele deixou essa pita aqui. Tem esse povo aqui, é tudo minha família. Se for pra perder o meu apito, eles, eu vou perder eles tudo daqui pra casa. Eles nunca... meu apito não. Eu caio agarrado com ele em todo canto. Olha, mas não é brincadeira, não. Eu vou falar pra você. Você pensa que esse negócio de pegar os arremedos tava em brincadeira? Ele ficou todo mundo. Né? Quando eu falei que pega esse arremedo que ia levar pra casa, eu queria dizer, se a cara dele estivesse gravando na hora filmando, a cara dele. Rapaz, que caiu na minha cara. Bonita, né? É bonita. Não é porque isso aí. Não tem uma cara bonita. Trabalhou hoje que nem. Isso aí é trabalhado como chama hoje, né? A gente tem. Como chama, né? E ele é uma pessoa que tem história pra esse arremedo dele, né? Aí, mais de quase que eu não tive. Aí, o que acontece? Aí ele chegou. Ele chegou. Me entregou, disse, agora tenha cuidado. Aí, sabe o que ele disse? Olha só o que ele disse, aí eu. Foi a menina minha. Pegou assim, aí botou. Não, vou botar na sacolinha. Eu queria trazer no bolso. Não, bota na sacola. Chega pra cá. Aí, tipo, assim, aí eu disse, olha. Cuidado. Isso come energia pro trem, rapaz. Se eu ligar, né? Gasta. Agora eles mataram. Gasta. Isso é pré-histórico, Chau. Não é o dobro, é o drobo. Isso aí é acontecendo no museu, essa nota aí. O drobo, rapaz. Cachorro. Como é que eu não tava com você vai mandar o alô pra ela? Ai, meu Deus, não sei o que lembrar. Olha aí, galera. Isso aqui tudo é pra terra do arremedo. Olha, eu te marco aqui o do chefão aqui da tribo dos arremedos. Ah, eu sou da tribo Xingu. Xingu. Aí é o Xingu. Eu sou o cacique. O pajé, o pajé, velho. É, o pajé, o pajé. E Luciano é o quê? Luciano é o... Márcio Viano. É de onde? Não sei o quê. Não tem caçar não, cara. Não tem contra não. E a Elsa? Essa é o cachorro. Ele não escutou? Tá com vida, piada. Dá um alô aí, Elson? Não, que eu estou fazendo papel para... Manda um alô aí. Mata vindo com confecções. A Elson. Sergipe. A Elson. Barreto, Sergipe. Ô, cachorro. Cachorro. Não, Barreto, Sergipe não.